Qual a diferença do ovo e da batata? Existe uma singularidade interessante aqui, pois quando você coloca ambos na mesma panela, na mesma temperatura do fogo, após algum tempo, o ovo que é mole se tornará duro e a batata que é dura se tornará mole. Essa singularidade de mudança de estado. Você entende então que não depende da circunstância em sua volta. Do que acontece, embora seja tão fácil nós culparmos as pessoas e as coisas, ou onde eu nasci, ou na família que eu nasci, ou qualquer outra coisa que você queira culpar, mas essa culpa nunca te levará a um crescimento e uma evolução como pessoa. Então entenda que não depende das circunstâncias em sua volta, mas quem você é por dentro. E quem você é? Um ovo ou uma batata?